Eu estou com esse aparelho na bancada, é um som da Sony, um Shake 5. Mesmo que o seu aparelho seja outro modelo, essa dica vai servir para você. O que estava acontecendo? Na hora que colocava na tomada, já entrava em proteção. Não dava tempo para fazer nada. Na hora que botava na tomada, já aparecia Protect E05. Nem é necessário apertar o botão de ligar. Só em botar na tomada já aparecia proteção. E o que eu vi? Eu vi que tinha um circuito integrado aqui, soldado ao contrário. Mas não era só isso. Eu tirei o circuito integrado daqui, tirei os MOSFET, e estavam ruins também. Eu deixei só esse aqui e esses dois MOSFET. Então aqui é um canal. Deixei esse canal aqui no jeito. Quando eu botei o som na tomada, não apareceu mais o Protect E05. Mas quando eu apertava o botão de ligar, demorava pouco. Estava aparecendo o Protect E01. Outra proteção atuando. Essa proteção atua quando nenhuma das saídas responde ou quando tem alguma saída com defeito. E o que eu faço? Olha só, esse som ele pode funcionar assim, sem essas saídas, mas tem que ter um conectado. Tem que ter pelo menos um canal aqui conectado. Um canal pronto, como esse aqui. Um IRS e dois MOSFET. Porque esse circuito integrado vai ter que se comunicar com a placa através do pino 5, dizendo que está tudo bem. O que estava acontecendo é que na hora que botava multímetro, vou botar aqui no aterramento, aqui no pino 5, ó, eu vou botar bem pertinho, pino 5, você pode medir a tensão do pino 5 nesse capacitor, que é a mesma coisa que medir no próprio pino 5 do CI. Medindo aqui, nós temos cerca de 5 volts. Quando eu botava o som na tomada, já ficava em menos 5, direto, não saía. Quando ligava, apertava o botão de ligar, continuava em menos 5. Então ele percebia, o som percebia que esse pino aqui nunca chegava em 5 volts, então ele estava desligando, entrando no modo proteção, Protect E01. Aí eu vi que estava mexido ali, ó, que é o Q1404. O Q1404 ele é responsável por manter o pino 5 de cada um desses CIs ativo, tá? Ele é responsável. Sem esse CI não funciona, o aparelho não vai funcionar, não vai ter os 5 volts em cada um dos CI, em cada um dos pinos 5. Então ele é muito importante. Aí o que eu fiz? Eu vi que estava mexido, então já deixei ele aqui. Cadê? Tá por aqui assim. Eu tirei ele fora, tá? O que já estava. E eu coloquei de outra placa. Eu removi. Placa de sucata. Eu removi o Q1004 e coloquei nessa aqui, ó, componente original. Componente original. É muito bom se trabalhar com componente original de sucata. Coloquei lá. Aí sim funcionou. Aí o aparelho funcionou. Tem agora os 5 volts. Agora é só consertar as outras saídas. Eu penso que aquela última ali não vai ter reparo, porque estourou a trilha onde vai soldar o MOSFET. Então o problema naquele canal, com certeza ele não vai ter solução, esse canal. Porque estourou aqui, ó, estourou. Já veio assim, não foi na minha mão. Já veio assim, esse canal estourado. Esse aqui tá bem bonito, a trilha. Dá para soldar o MOSFET tranquilo. Então vai funcionar, com certeza vai funcionar 3 canais. Esse canal de lá é um dos graves. Olha, o aparelho ligando. Já está na rádio. Vamos ver quantos volts nós temos no pino 5.
Temos os 5 volts. Ao ligar o aparelho, esses 5 volts tem que estar presente. Se não tiver, nada feito. Tem que estar presente 5 volts. Agora vamos ver o PWM. Temos PWM. Nós temos esse canal funcionando. Agora vamos reparar os outros. Colocar MOSFET bom e colocar também IRS que sejam originais. Os outros que estavam todos se desmanchando. Muito preto, muito... Não tá legal não. Os que estavam nele, todos eles se desmanchando. Vou ver se em alguns desses tem algum que presta. Mas a questão é essa aqui. Você colocar a peça original. Eu vou colocar mesmo outras peças de outras placas. Ó. É bom ter placas para você estar tirando os componentes originais e testando para ver se dá. Então o som já está quase todo pronto, está bem adiantado. Só em ele sair de proteção, podemos dizer que está bem adiantado. Só não ter saído de proteção, já não tem mais Protect. Pessoal, deu certo, consegui recuperar a trilha e colocar esse canal para funcionar. Veja que está gerando o PWM normal aqui nesse canal. Consegui recuperar a trilha e soldar o MOSFET no lugar. Tá tocando. Vou colocar agora uma caixa de som. Vou ligar o aparelho na tomada. Já coloquei o dissipador. Estou utilizando a carcaça do aparelho como aterramento para a caixa de som. O positivo da caixa vamos testar nesse canal. Vou ligar o flash para ficar melhor de enxergar. Pronto, com o flash aceso, vou te mostrar onde é que eu estou ligando. Como o celular descarregou, agora eu coloquei na tomada. E vamos para o experimento. A caixa de som está ligada aqui no aterramento. O positivo da caixa. Vamos fazer o teste nesses conectores que vai para as caixas. Ó, ali, ó. Tá no rádio. O outro canal. O grave. Então os 4 canais estão funcionando. Tá no rádio, não está bem sintonizado, mas é o suficiente para a gente ver que tem áudio nos canais. Conserto concluído com sucesso.